Rapaziada, eu vou fazer um videozinho aí do caminhão da ação pra vocês, pra vocês verem os mínimos detalhes, porque tá acabando, então as últimas horas aí pra você participar, últimos dias, quer dizer, né? Scania 124, Gzinha, vermelha, a gabine toda originalzinha, galera, com suspensão lá, aí vamos virar a câmera e mostrar pra vocês, então. Seja bem-vindo a mais um vídeo, rapaz, essa pessoa, cada um que tá assistindo esse vídeo aí, já encaminha pra um amigo aí que você acha que vai fazer diferença na vida dele, um caminhão desse. Lembrando que na maior promoção sai 3,30 cada um, cara, né? Cara toda manchada. É água, né? É os guri. Tá, isso aí, dá sequência no vídeo. Aí, rapaziada, vem cá transferir ele hoje pro meu nome. Transferir ele pro meu nome e depois do meu nome pro seu nome. Faltando organizar algumas coisinhas ainda. Essa pecinha aqui do lado de lá tá faltando. Como é muito baixo, pega na hora que vai esterçar, ó. Dois pneus da dianteira, zero. Dois tanques de inox, zero. De 500 litros, mandei fabricar esses tanques. Perdi a medida ali, sim, mandei fazer a medida certinho. Então deu 500 litros, já tá molhando o tudo. Ô, calango! Aí, rapaziada. Se liga, tamo aqui no brabo, né, do Chiquinho, no PO. A gente pinta os caminhão. Esse aqui não foi pintado, nada. Só veio aqui pra transferir, já aproveitamos. Vamos usar a duchinha dele aí, né? Chama. Chiquinho quase deixou a frente dela aqui, ó, na de entrada. Vou pintar ele mesmo. Você quer do patinete? Quer do patinete? Ah, do patinete chegou a te furar, hein? Aí. Tá aí, ó. Últimos dias pra participar. Tá vendo um videozinho pro canal aqui, né? Uns dias que nós não gravamos aí, né? Precisa, né? Hã? Ah? Precisa, né? Tava subindo as redes sociais. É os guri. Eu? É, ué. Por quê? Parece o rosto mais. Depressão. Nada ao vivo. Depressão pós-pila. Os guri. Essa aí foi doido, então. Quatro dias ausente, cara, tava preocupado. Foi só dois, ó. Tô 4 dias dentro de casa. E domingo e segunda. E 3 potes de açaí só. Foi. E 5 de sorvete. Aí, galera, ó, 6 rodas de alumínio, 2 tancão de inox. Eu falei pra vocês que perdeu o negocinho, porque na hora que esterça, pegou aqui, arrancou e eu não vi. Vou colocar. Interna toda feita. O Chiquinho hoje deu uma cambiada nela. 3-3? 3-3 reduzida. Macio ou não é, Elcho? Caminhão? Vai ter assim, né? Hã? Vai ter assim. Apanha igual. Homem pequeno, sonzeira, galera. Coloquei o som tudo novo, a potência veio com defeito. Aí o som tá desligado. Agora eu vou levar lá no Bruno pra colocar. Veio uma potência nova, interna toda feita. Você... Olha a costura desse banco aqui. É doido, sonzeira lá. 669, doido. Alto falando de grave debaixo da cama. Olha a costura dessa cama. E aí, pra vocês verem. Manual, doidinho. Manual, chave reserva, caixa 3-3, ar-condicionado. Nosso parceiro DRH ar-condicionado. Tinha gravado pra vocês aí. O ar-condicionado novo. Olha o painel desse caminhão, galera. Se liga, tanque é novo. Nossa senhora. Ele sabe que eu sou um cara vingativo. Você sabe que eu sou um cara vingativo. É? Ele sabe que vai ter troco. Agora hoje eu vou ter que tomar banho. Aí. Olha minhas pernas. Tu é doido. Bora aqui. Tem que ir lá no Bruno montar o som, né? Os guri. Vou ressolar esses pneus aqui, galera. Não tem ressolagem ainda. Tá um pouco menos de meia vida, mas eu vou ressolar pra entregar pra pessoa só pegar e trabalhar. Coloquei 4 foguinhos ali. Aqui é de LED, lá do carga pesada que eu coloquei no patinete. Troquei 2 baterias. Aqui é porque tem esse degrau aí, mas a frente dele fica engostada no chão, galera. Aí vocês veem o pneu fica lá pra dentro, ó. Meio pneu. Pneu da dianteira é zero. Aqui eu coloquei. Chama. Olha os guri. O mais massa desse caminhão aí é o barulhão. Chama. Aí, rapaziada. Vermelho. Tinha polido ele esses dias, né? Aí lavamos ele aqui. Resolvemos passar a cerinha. Só a cerinha. Olha o brilho que o trem vem. Tu é doido. Lembrando que essa cabine é toda originalzinha. Os detalhezinhos. Aí. Ela não é repintada, essa cabine.
Tem que andar trincando, magrão. Ó. Que é? Bom, esse aqui já foi feito o exame mesmo, viu? É virgem. É virgem? Nunca foi pintado. É virgem? Vou levar também de ginecologia. Então tá. Zero. Aí. Foguinho. Olha o chassi todo pintadinho. Suspensão de bloco aí, ó. Se liga. Olha os gurias, estancão. Zero. Tanto zero que até do lado de dentro é novinho. Depois eu mostro pra vocês o resultado final. Aí, galera, acho o erro. O que tá faltando aí? O que tá faltando aí? Ó. Vai tirar do retrovisor. Vou mostrar pra vocês o que nós tá fazendo. Olha lá e tal. E aí, Chiqui? Ô, descobri ali. Ela não é virgem mais, não. Foi só virgindade de boca. Foi pintada da frente. Foi pintada da frente? Não, mas a frente eu já falei de outro primeiro vídeo. Plástico, né, velho? Só perdeu a virgindade de boca. Até que a amarela minha é pintada, o bico aí. Só da lá dentro. Chama aí, galera. Pintando os retrovisor pra entregar no mel aí. Agora sim. Você não queria pintar, não, hein? Hã? Você não queria pintar, não. Queria ir embora. Embora. Aí, o cara. O dia deve ficar aqui, foi isso. Ó, os caras vão acreditar aqui no vídeo aqui, cara. Que? Eu só fiquei aqui por causa da bebida. Olha. Tá mentindo? Difícil mexer com você. Vai, galera, vai trincando. Tchau. Os guri. Aí, rapaziada. 10 e tanto da noite, indo embora pra casa. Só hora de me desligar, tem polícia ali na frente ali. Aí é isso aí, ó. Caminhãozão de vocês. Últimos dias, últimos 30% e poucos. Só ganha quem participa, lembrando que eu vou levar pra você qualquer lugar do Brasil. A maior promoção sai 3,30 cada um. Só ganha quem participe. Pensa num caminhãozão top. Tô indo embora pra casa, galera. Um amigo meu que já até trabalhou pra mim, amigo ou irmão. O Bruno Jumentinho, quem é das antigas lembra, trabalha na VM. Hoje ele tem uma mula, na 1938, ela fundiu o motor e tá arrumando. Vai ficar pronto só sábado, amanhã é sexta. E pra ele não perder uma carga, eu vou emprestar esse caminhão aqui pra ele engatar e lá carregar. Engatar no bitrem e vai lá carregar. Vai botar uns 60 mil quilos aí, só pra vocês verem que a ferramenta é top. Então, amanhã vai engatar esse caminhãozão no bitrem e ele vai lá carregar aí. Vai a caminhonete na frente aí e anda junto. É os guris, então fazer. Então é isso aí, galera. Quem tiver vontade de ter uma nave dessa aí, ou até tipo assim, ó, falar, não, esse caminhão não tem vontade de ganhar. Mas quem me acompanha aí no Instagram sabe, eu sempre posto o telefone da pessoa que ganhou. E vai muitos compradores no pé da pessoa. Ah, fala a verdade pra vocês, eu gastei mais de 200 um pouquinho nesse caminhão. Mas aí a pessoa, não, quero 150 agora, 160, quero 170, vai embora na hora, entendeu? Então, às vezes é pra você mudar de vida, ou dar entrada numa casa, ou dar entrada no outro tipo de caminhão que você quer, ou quitar seu próprio caminhão, ou quitar seu carrinho. Isso aqui é um papo de mudança de vida. Quem já ganhou um prêmio aí sabe. Fechou, galera? Então bora, se joga, que o próximo é você. Ou inscrito no canal ou seguidor no Instagram vai ganhar essa nave. Aí a caminhonete na frente aí. E eu subi na serra junto, ó. Pensa num caminhãozinho abençoado, galera. Aí você vê. Uma plataforma vazia ali em cima. Um caminhão, uma plataforma. Olha lá. Tirando o pé pra subir atrás deles aí, ó. Fechou, galera? Então é isso aí. Finalizar o vídeo. Papai do céu abençoa cada um que tá participando. O caminhão tá todo montadinho pra vocês. Com sonzeira. Todo forrado à interna. Ar-condicionado. Acelera, caminhoneta. Aí a plataforma vazia, galera. Este ônibus, pensa um ar. Sonho de todo mundo. Farol de leve. Abaixo farol, bô. 6 rodas de alumínio. Pneu da dianteira tudo novo. De trás eu vou ressolar semana que vem. Vai tudo pronto pra você trabalhar. Fechou, galera? Clica no link e participa e já deixa nos comentários pra onde que essa nave vai. Boa sorte pra geral. É os guris.
Até o próximo vídeo.